E agora, conforme a gente havia conversado, o Manúcio vai trazer para nós um pouco da musicalidade que ele tanto falou para nós. E antes disso, eu quero lembrá-los que nós temos aqui uma pessoa que é o Rinaldo. Ele já fez um episódio conosco aqui. Seja muito bem-vindo novamente aqui no podcast. E hoje ele vai tocar para nós, porque da última vez a gente falou sobre, e hoje ele também vai tocar junto com o Manúcio. E o Manúcio vai apresentar os três. Eu não quero falar teu nome, que eu tô com medo de errar. E agora o Manúcio vai apresentar, falar um pouco dos instrumentos. E, claro, depois ele vai tocar para nós. Vamos lá, Manúcio. Então, eu tô aqui com 2 ogãs que vieram de Recife, dentro da tradição Nagô, né, de Candomblé e de Jurema também. Então, o Rinaldo, ele é o ogã aqui mais velho entre a gente, tem uma ciência absurda, e o Berg também, que tem uma ciência também muito grande dentro dessa tradição Nagô e de Jurema, e a gente vai fazer alguns toques dentro do que a gente pode falar e demonstrar, porque cada toque tem uma energia específica. Legal, então vamos lá. Esse instrumento aqui, o Ilu, é o Ilu, né? Ilu, a tradução do nome Ilu se chama tambor mesmo. É um instrumento que é muito tradicional no Nordeste. Aqui em São Paulo você não vê muito eles nas casas, né? Normalmente é tocado em 3, se for, né, na tradição Nagô, é tocado em 3 tambores. O melê ancó, e tem outro mais grave que faz a variação, que dá o sentimento para a música. E esses daqui fazendo a base. Mas o Rinaldo, ele vai fazer o toque, as variações do Ian, né, Rinaldo? Isso. Ele vai fazer aqui no Meleancó o Ian, que é o terceiro tambor mais grave, que é o tambor que o médium vai diretamente conversar dentro de uma linguagem magística, né, vamos dizer assim. Então, o sentimento que o ogã, que toca o Ian, ele dá no médium, ele faz acelerar ou acalmar mais a energia do médium, né? Então, ele dá o sentimento para a música, enquanto os outros vão fazer as bases, né? Então, vamos tocar um pouco para o orixá Ogum fazer o toque do Bravum, que também é tocado para outros orixás, mas ele é especificamente o toque de Ogum. Bonito, hein? É forte. Forte, hein? Além de bonito, é forte. E agora qual é o próximo? Agora a gente pode tocar um pouco, eu vou chamar o nome de toque de louvação, mas é também falado de batá, e você deve ter escutado também outros nomes, né? Uhum. Quer falar nesse toque? Não sei se a voz dele tá pegando no microfone. Deve estar bem baixo, porque o microfone está um pouco distante. Não, mas dá, tá legal, tá legal. Quando é só para eu poder entender, porque batá, ele pode ser tocado, geralmente ele é tocado em outro instrumento que é o ilu-batá, mas ele é tocado para vários orixás. E aí, dependendo de que orixá vai ser, pode ser um batá diferente. Sim. Aí eu vou te perguntar, esse batá que você está tocando vai ser para que orixá? Eu vou chamar, e aí... Porque já faria a retificação antes, assim, de que orixá e quais os nomes. Sim, pode ser aquele batá que é começado no xirê para Exu.
forte também, né? Não importa, todos eles eu sinto. É que é uma vibração, né? É, Vai vibrando. O pessoal que está assistindo ou ouvindo, vocês não têm noção aqui no estúdio a potência do som. Né? É uma coisa muito, muito, muito intensa mesmo. Parabéns. Tem como ser mais um? Sim, vamos tocar o também conhecido como Ijexá Nagô, o Abatá para Oxum, o Abatá, que é tocado também para outros orixás. Isso. Vamos fazer? Muito bom. Muito bom Esse mesmo. eu senti mais forte ainda, assim. Foi muito bom. Não que um seja melhor que o outro, né? Mas muito, muito forte mesmo. Eles têm personalidades diferentes. É assim, diferente, você sente mesmo. muito de A música, energia, mas você sente. a frequência é outra. A frequência é outra É. e acho que a gente poderia tocar só a última, né? Pra gente fazer um alojado. Faz uma última aí pra nós aí. Sim, E pra todos que estão nos assistindo aí. tá ok. Vamos tocar um pouco da Jurema. Legal, ótimo. Boa. É legal. Acho que as pessoas que estão nos assistindo vão gostar bastante. Sim, sim. A Jurema tem vários toques, né? A gente vai tocar a Mazuca, Então vamos lá. como se toca em Pernambuco.